Festas e Eventos TV, um oferecimento de CI. Você aprende com o mundo. Você também sonha em ver os jogos da Copa aqui em Campo Grande? Então confira essa matéria que vai ao ar agora. Em reunião realizada pela Associação Comercial Industrial de Campo Grande, o publicitário Chico Santa Rita, um dos maiores marqueteiros do Brasil e responsável pela campanha da Copa no Estado, apresentou o projeto de apoio à candidatura de Campo Grande. Tenho feito alguns trabalhos, né, e a gente, eu acho que o trabalho bem feito, ele acaba dando resultado. Então, eu acredito nesse resultado também, porque a gente tem toda a condição, né, dos índices, da situação da cidade, da situação do Estado. Né? E vamos esperar, porque isso vai ter que dar certo, isso vai dar certo. A campanha pretende explorar a mobilização social e os pontos positivos da nossa cidade morena e também das demais cidades do Estado. As ruas se encheram. Não se importa muito se são 200 mil, 150 e tal. O importante é que eu ouvi membros da FIFA dizendo o seguinte: só vi isso em final de Copa do Mundo. Então, a população, quando ela é bem avisada, quando ela é bem informada, ela responde. Né? A população é maravilhosa, foi para a rua de uma forma maravilhosa. Eu acho que isso deu uma demonstração muito forte de uma população que quer a Copa aqui. Então, isso é uma vontade, que é uma vontade que tem que ser vista lá e tem que ser respeitada. Santa Rita garante que o desenvolvimento de Campo Grande é ponto forte e admirável. Essa competitividade entre Cuiabá e Campo Grande, ela existe latentemente. Eu já trabalhei muito em Campo Grande, trabalhei muito em Cuiabá. Eu conheço bem as duas cidades. Existe uma rivalidade latente. A gente sente que o crescimento de Campo Grande foi muito grande, era uma cidade, não era a capital, né, do estado inicialmente. O crescimento foi muito grande e isso às vezes causa algum incômodo. Esse desenvolvimento que Campo Grande teve de uma forma muito forte. A associação não está medindo esforços para concretizar o sonho de todos os sul-mato-grossenses. No momento, o maior empenho dela está no recolhimento de assinaturas dos empresários. Nas universidades, aqui também na associação, no balcão de atendimentos. Então, e também através de fax, e-mail e tudo mais para a gente poder conseguir o máximo de assinaturas possíveis. E contam com o apoio dos associados para uma forte mobilização. Já enviamos para vários associados, mas quanto mais empresários, mais pessoas envolvidas, mais fácil vai ser chegar no objetivo de 100 mil assinaturas. Vamos chegar lá, contamos com a sua ajuda. Mato Grosso do Sul é o estado do Pantanal. E temos toda a capacidade de representar a Copa de 2014. Vamos nos unir e provar para todos o potencial de Campo Grande. Afinal de contas, o Pantanal é aqui. Muito obrigado pela sua visita. Espero que tenha gostado dessa matéria preparada para você. E volte sempre ao nosso site www.eventostv.net. Festas e Eventos TV. Seu evento acontece aqui.